Fala do telespectador 991111443. Ô, Jarão, conheço... Você lembra do Fernando Caçapa, Jarão? Não é o Cláudio Caçapa que jogou no... Caçapa jogou no Corinthians? Jogou no Galo, né? Zagueirão. É o Fernando Caçapa, o flamenguista. Tá marcando um franguinho que abre na casa dele, Jarão? Não vou poder te levar, não, que vocês estão disputando vaga negócio de Copa do Brasil, Libertadores? Tá disputando Flamengo e Corinthians? Libertadores? Deixa passar isso, Jarão, e depois você vai. O Flamengo ganhou, chegar lá vocês vão ficar não sei o quê, não sei o quê, e vai atrapalhar minha comida. Ô, Fernando, faz um franguinho com quiabo essa semana, tá acabando já, né? Não, mas dá tempo hoje, amanhã. Me chama, depois você faz com o Jarão, quando acabar essas tormentas aí. Deixa eu abraçar o sogro do Caçapa lá. Seu Delvani tá ligadinho, o Marcelo Engenheiro tá lá com ele também, a turma do bairro Santa Rita acompanhando ele, falou, te devo franguinho com quiabo. E, ó, no Santa Rita, Jairão? Pertinho do Jairão? Hã? Você também não pode não, Lamonier. Tá disputando Corinthians, o negócio tem que esperar acabar, senão dá problema. Um abraço pra turma do grupo Inhapim, lá do Carapina. E também da turma dos amigos verdadeiros lá. Gemilso, Coimbra, o Carlinho Valença. Tá querendo colocar os meninos da TV Leste no grupo lá. Não vou colocar não, senão vai dar confusão. Oi, boa tarde, Nico. Estamos sempre ligados no melhor programa da hora do almoço. Você é mil! Abraço pra minha mãe que mora em Caratinga. A Cirema é o nome dela. Dona A Cirema lá em Caratinga. Quase, quase o nome da minha mãe, Iracema. Quase. Dele o nome tá meio invertido ali, ó. A Cirema. Em Caratinga, minha mãe chama Iracema. Tá sumida, dona Iracema. Próxima. Oi, amigo Nico. Boa tarde. Aqui é o Celinho Baterista e sou motorista de aplicativo. Sou fã de carteirinha do seu programa. A nota é 10 mil. Ô, Celinho Baterista, manda aí uma foto sua na bateria aí, moço. Hã? Você não gosta de baterista, não? Mas eu gosto. Manda uma foto do Celinho Baterista. Aproveitar para cumprimentar todos os bateristas amigos meus aí. Tem muitos. Ironzinho, tantos outros. Alô, Iron! Saudade do seu amigo. Próxima! Boa tarde, Nicomedes. Que essa sexta-feira seja abençoada e cheia de paz nas nossas vidas. Hoje tem dancinha, né? Eu não sei. Tem... Hoje é que dia? Hoje é sexta, tem que ter dancinha, sim. Hoje é sexta-feira! Aí, ó. Como é que é a vinheta lá? Sextou com dancinha no balanço geral. Sexta-feira é dia de dancinha. Ah, então vai ter sim. Um abraço, é a Né do Carapina, do meu Carapina, dá licença. Ah, tamo junto, próxima. Oi, Nico, boa tarde. Manda um beijo pra minha mãe, Eusenny. Ela não perde um programa seu, bairro Atalaia. O nome de quem mandou é Ilane Franciele. Nome bonito, Ilane Franciele. Dona Eusenny. Tá lá no Atalaia. Dona Eusenny, um beijo. Não me abandona, não. Aí, ó, não pode perder nunca, nunca, nunca. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira. E faz um cafezinho que eu tô chegando aí. Pode ser com um biscoito de polvilho mesmo. Desce. Próxima, um beijo, Ilane. Boa tarde, equipe do BG. Esse jornal é nota mil. Aí, ó, manda um abraço pra minha bebê que faz 2 meses essa semana. Olha que gracinha, Lamonê. Como é que é o nome do bebê da Adriele, hein? Hã? Não mandou nome não, né, Valber? Ah, manda o nome da neném pra gente, que gracinha. 2 meses. Eita, coisa boa. Eu amo criança. Próxima. Olá, Nico, boa tarde. Gostaria muito de parabenizar pelo brilhante jornalismo de verdade que vocês fazem nessa emissora de responsabilidade, que é a TV Leste. Eu cresci acompanhando, tá aí, ó. Aí, sou Ani de São Geraldo da Piedade. O Ani Ferreira tá aqui, confirmando o que eu sempre digo na abertura aqui, a pioneira. Pioneira. Próxima. Nico, um grande abraço a toda a sua equipe. Amém. Manda abraço pro povo também, Lamonier. Um abraço. Aí, ó. De segunda a sexta, ligadinha no Balanço Geral. Manda um beijo pra minha netinha, Rafaela. Manda a foto da sua netinha, Rafaela, aqui, gente. Falando em Rafaela, a Rafaela, minha sobrinha, tá com 2 bebezinhos lá também. O Miguel e a outra, né? Boa tarde, Nico. Sextou.
É, quando eles começam esse negócio de sextouro, lá vem me enrolar, quer ver? Olha lá, ó, hoje tem dancinha com o melhor apresentador.